Fotozinha da Globo, eu já sabia, a gente já sabia. Sabe um segundo, entrou na área, bateu, bateu. Autoriza, chegou, Chiquinho cobrou! É de perder de vista o público presente nessa principal avenida de Mossoró, que dá acesso de Natal a Mossoró. A turma lá embaixo fazendo a festa e a expectativa aqui na Presidente Dutra. E é de perder de vista o público e o número. Se imagina que hoje na Presidente Dutra mais de 10 mil pessoas, pelo menos esse trecho. E eles todos esperam. E eles todos esperam a chegada do Potiguar a Mossoró. Mossoró é Potiguar. Potiguar é Mossoró. E a turma faz a festa lá embaixo. Alô, quem é Potiguar? É Mossoró em peso. E o pessoal anima mesmo a festa. Os comunicadores, J. Regis, da Rádio Difusora, também ajuda a animação. Atenção, quando eu baixar o braço, começa na frente do trio. Atenção.
atenção! Olha a ola! Que legal, então, a presença do público aqui na dentro do Presidente Dutra, local tradicional de concentração popular. E essas imagens também do início da Presidente Dutra, a entrada de Mossoró, todo mundo espera a chegada do time alvirrubro, que já está próximo de chegar à cidade e deve descer a Presidente Dutra, acompanhado pela multidão, de carro, a pé, de bicicleta, de moto. Esse é o clima após a vitória do título, após a conquista em Natal, mesmo sendo derrotado por 1-0, já que o Potiguar havia vencido o primeiro jogo por 4-0. Isso deu ao alvirrubro o título estadual de 2004. Uma conquista inédita para Mossoró, que vai ficar por muito tempo gravada na memória do povo mossoroense. E certamente com o acompanhamento da TCM, o seu Canal 10. Acordo meu batuque, tem o toque, tem o som da minha voz. Vermelho, vermelhaço, vermelhusco, vermelhante, vermelhão. O velho comunista se aliançou ao rubro do rubor do meu amor. O brilho do meu canto tem o tom e a expressão da minha cor. Vermelho. Acordo meu batuque, tem o toque, tem o som da minha voz. Vermelho, vermelhaço, vermelhusco, vermelhante, vermelhão. O velho comunista se aliançou ao rubro do rubor do meu amor. O brilho do meu canto tem o tom e a expressão da minha cor. Meu coração. Potiguar chega aqui na Presidente Dutra. O time chega vindo de ônibus, trazido por uma multidão, acompanhado de perto por uma multidão. E o ônibus desce o acostamento, vem por uma rua paralela à Presidente Dutra, para poder se aproximar do carro de bombeiros, onde os jogadores estarão ocupando todo o espaço e descendo o São Manuel, acompanhado pela multidão. Mossoró veio às ruas, emocionada com a conquista inédita do Potiguar, o representante mossoroense, nessa fase final do campeonato. Mostrou que teve também o Baraúnas, que lutou valorosamente até a fase classificatória. E aí, seguiu o Potiguar, representando todas as cores de Mossoró. Sob o céu parcialmente nublado, o Potiguar, o elenco alvirrubro, sobe o carro do Corpo de Bombeiros. Dá pra ver o Bartô, o capitão Bartô, o massagista Ibiapino, que tem uma longa história dentro do alvirrubro, o Canidezinho, artilheiro do campeonato estadual com 14 gols. Os jogadores estão em festa, a torcida está em êxtase. Ninguém para de vibrar, ninguém para de gritar. O Chiquinho, uma das peças mais importantes do Potiguar nessa campanha, autor de um belíssimo gol de falta. No primeiro jogo, quando o Potiguar venceu por 4-0. E aí todo mundo, o garoto Pimentel, o técnico Miluim Macedo também, em cima do carro do Corpo de Bombeiros. E o troféu de campeão. A prova materializada de um título esperado há 30 anos, quando o Potiguar estreou no campeonato em 1974, cujo presidente era justamente o Manuel Barreto, o mesmo presidente que hoje dá o título ao povo mossoroense. E enche esse povo de muito orgulho. É o Potiguar, é Mossoró, é campeão estadual de futebol em 2004, marcando uma nova história no futebol mossoroense. Bandeiras tremulando, a festa é muito grande e agora só desceu o São Manuel, acompanhado por dois trios elétricos e por uma multidão que não sabe, sabe apenas a hora de começar, mas não sabe a hora de terminar. A festa toma conta das ruas de Mossoró.